colocar a bola fora do alcance de Bernardo. E para, porque o desportivo das Aves vai ter que se expor um bocadinho mais também. E haverá mais espaços. Ataque promissor do Vitória de Guimarães. Elder Baldé não permite que a bola chegue ao autor do único golo do jogo até ao momento. Parte do Vitória, que depois tem sido aproveitada para tirar aqui alguns cruzamentos o desportivo das Aves. O Vitória não parece. Afasta Tapsoba. Elder Baldé a ganhar no ar, em função do seu 1,96m, um gigante, este jovem central de 21 anos, que era da formação do Benfica. Andá, Lucas Evangelista num remate contra Elder Baldé. Passe de Rochinha para Alexandre Guedes, o remate para o corte de Elder Baldé.